E aí, amiga, tudo bem por aí? Voltei para mais um vídeo. E o vídeo de hoje, eu separei perfumes que eu não quero que acabe. A gente tem vídeos de projeto Seca Frascos, perfumes que são separados para secar, ou porque estão terminando, ou por algum outro motivo. Mas dessa vez eu fiquei pensando, eu fui usar determinado perfume, que quando chegar eu vou falar para vocês qual é. Daí eu fiquei pensando, poxa, eu não queria que ele acabasse. E daí veio a ideia do tema. Então vou começar por esse daqui. Que é o Egeo Douce, o meu de 2011. E pelos anos e pela quantidade que tem, e por toda a história do perfume, e por não ter mais, é um perfume que eu não quero que acabe. Isso aqui todo mundo já conhece, sabe? Que é um perfume bem doce, ele traz nota de framboesa, tem algodão doce, baunilha, muitas notas doces, na verdade. Só que eu não quero que ele acabe. Eu não deixo de usar, eu uso uma, duas borrifadas, só que realmente eu não quero que acabe. Quando chegar bem por aqui, ó, onde tá escrito o Boticário, eu não vou usar mais, não. Corro o risco dele estragar? Sim, corro o risco. Mas mesmo correndo esse risco, eu, quando chegar aqui, não vou usar mais. E, consequentemente, outro perfume, que para mim é o mesmo perfume, e que eu também não quero que acabe, é o Cotton Candy Sugar, da Sugar Garota, porque ele não está em estoque. Ele ainda não tá conseguindo as matérias-primas. Uma pena, porque o perfume é extremamente parecido. Eu ousaria dizer que é o mesmo perfume. Só não posso falar isso porque são outras matérias-primas, mas tem sim o mesmo cheiro do Egeo Douce antigo. O meu tá quase que na metade, ó. Por aqui vocês conseguem ver. E é um perfume que eu também não quero que acabe. E vou deixar para vocês o link aqui no primeiro comentário fixado da lojinha da Sugar Garota, porque tem muitas meninas, né, meninos também que têm procurado alguns perfumes da linha XSU, por exemplo, o Sweet, que é um inspirado o perfume da Montblanc, o Signature, mas não está em estoque no momento, só que ele vai voltar. Então, eu vou deixar o link aqui, que aí vocês sabem que tá sempre aqui o link. Qualquer coisa é só clicar e quando chegar e tiver no estoque, eu aviso vocês também. E o próximo perfume, que eu também não quero que acabe, é o J'adore. Por quê, Ruth? Porque é extremamente caro, ele está caro, não estou achando em promoção nenhuma. E olha, gente, meu perfume, o frasco engana, né? Mas você olha que como ele é de 30 ml, ele deve ter uns 10 ou menos, ó. Quando a gente vira, vê que realmente não tem, que aqui tem quase um dedo só de vidro. É um perfume que eu não quero que acabe, porque eu não tenho outro aqui fechado, eu só tenho esse aqui em uso, né, no momento. Ele é um perfume, assim, maravilhoso demais. Esse aqui é a história da minha vida, esse perfume. Ele é um floral frutado, do jeito que eu amo. Tem nota que eu amo, que é de pera. E traz muitas frutas, gente. Tem melão, tem pêssego. Eu acho que também tem amora. Se eu não me engano, tem bergamota. Ele também tem lírio, tem rosas. Um perfume que tem um fundo bem almiscarado. Lógico, a gente tem inúmeras opções aí no mercado. Mas nada vai substituir de fato o original na nossa vida. A gente vai ter algo que vai ser bem parecido. Algo que vai ser até igual, como eu disse, do Cotton Candy Sugar. Mas nada como ter realmente o original. Então eu não quero que ele acabe. E existem perfumes que a gente prefere o contratipo. Aconteceu comigo no caso do perfume Si, o Si Vita da In The Box. Eu gosto mais do que o perfume original. O meu quebrou, mas né, tá com preço que no momento não tá ok pra mim, então não vou comprar. E mais um perfume que eu também não quero que acabe é esse daqui, ó, que é o Hipnose. Eu tenho sim o Ela Pérolas, uma opção bem mais em conta, até mais forte que esse daqui. Só que eu não quero que o Hipnose acabe, porque eu desejei ter esse perfume por muito tempo. E um dia ele apareceu numa promoção. Tava barato? Não estava, tá? Eu não vou ser hipócrita, de dizer para vocês que estava baratinho, porque não estava, não. Mas é um perfume que na época eu queria, dava para eu comprar, eu comprei parcelado. Mas ele não tava nem de cento e pouco, não. É um perfume da Lancôme, eles não baixam tanto preço. Mesmo sendo de 30 ml. Eu acho que foi uns 312. Eu realmente não acho barato. Só que aí você vê ele só de 400 e pouco, de 500. Então, foi um dia que teve realmente uma promoção. Nunca mais vi nesse valor. Ele já tá um tempo comigo, ele mudou a cor. Tá começando a ficar mais pra marronzinho. Mas ele tinha um líquido mais puxado pra um lilás. E é um perfume pelo preço. E por tanto que eu desejei ter, eu não quero que acabe. Já tá quase chegando aí nos seus 15 ml. Mas eu uso realmente o Ela Pérolas. E ele, assim, mata a minha vontade de usar o Hipnose. E eu não quero que esse acabe. E ele é um perfume, né, que traz um misto aí de maracujá com baunilha, um perfume até um pouco misterioso, com uma pegada mais sensual, fixa muito, ele também projeta bastante, tanto esse quanto o Ela Pérolas, mas eu ainda acho que o Ela Pérolas é mais potente.
E aí também não quero que acabe o meu Shih Tzu Gores. Teste com a garota. Eu não tenho backup desse aqui. Meu perfume começou a descer. Ainda não tenho, mas em breve eu vou comprar. E esse aqui, né, é um perfume do meu favoritos aí do momento. Ele tá no top, tá? Perfume bem abaunilhado. Inclusive, ele tem várias baunilhas, né? Ele tem, na verdade, a baunilha. Eu acho que tem a Vanilla Caviar. E eu acho que o outro é absoluto de baunilha. Se eu tiver errado, depois eu mesmo me corrijo e coloco aqui pra vocês aí numa descrição, ou aqui mesmo, né? Na edição, na verdade. E assim, também tem nota de lavanda. Só que na minha pele não evidenciou tanto. Mas é um perfume tão maravilhoso. Nossa, aqui eu não exagerei em nada quando eu gravei esse vídeo falando sobre ele. Eu falei que é uma das melhores baunilhas que eu já senti. Que perfume! Tenho muita curiosidade com esse original, mas não compro sem testar, porque pode ser que eu não sinta o mesmo cheiro que tem aqui. Então, não sei nem dizer para vocês o tanto que são parecidos, tá? Quando eu falo que eu amei, que eu falo que é um perfume chique, que eu falo de elegância, eu tô falando desse perfume aqui. Então, vocês já sabem que o link tá aí, né? Qualquer coisa, em caso vocês estejam namorando, o link fica aí. Clica no link da amiga, né? Ajuda também o canal, dê preferência. Porque todas as vezes que vocês clicam nesse link que eu deixo aqui da Shopee, todas as vezes que vocês clicarem, te direciona diretamente para Shopee. Para você é uma compra comum, não vai mudar nada, mas para amiga muda, porque como eu sou afiliada, eu vou ganhar uma porcentagemzinha em cima do que vocês comprarem. Então, se puderem ajudar aí, né, eu agradeço. Se não puderem, quiserem comprar de outra maneira, também está tudo certo. E aí, outro perfume que eu também não quero que acabe é o Ilia Plena. Ah, eu sou muito apaixonada por esse. Eu vi já em algumas plataformas. Eu acho que ele tá até na revista também. Acho que ele, não sei se eles tiraram de linha e voltou, não sei. Mas eu sei que ele tá. O Ilia Completa também tá. Eu tô bem tentada a comprar o Completa. E agora eu vi que esse aqui também tá na metade. Eu ia falar pra vocês: ah, o meu Completa tá menos da metade. Esse aqui também tá. São dois perfumes que eu quero realmente ter. Eu não uso tanto esse aqui porque eu não tenho outro, sabe? Então esse aqui eu tô dando uma segurada e por isso que eu não quero que ele acabe. Ele é um perfume maravilhoso, apesar de quando a gente procura as notas lá, fala que tem rosa, pataqueira e almíscar, só isso que fala. Mas a gente sabe que tem muito mais aqui. Muito provavelmente tem uma baunilha, um âmbar. Eu também acho que tem uma nota de íris aqui também. E tem um levemente de um atalcado no meio desse doce. É um perfumão mesmo. Quando eu comprei, até falar pra vocês, durante muito tempo ele foi o meu perfume de sair. Ilia Plena, muito maravilhoso. Eu também não quero que acabe. E o próximo perfume que eu também não quero que acabe é o Glamour tradicional, e vocês já sabem por quê, né? Quando olho ver ele aqui, ó, no frasco antigo, vocês já sabem por que eu não quero que acabe. Mudou o frasco, eu testei um novo perfume, eu tenho na nova embalagem. Vou até pegar para vocês verem. Só que a minha é uma miniatura de 30 ml. Eu confesso que agora eu já até acostumei com o frasco. Lógico, o antigo é muito mais bonito, mas já acostumei com esse daqui. Alguns achei que ficaram bem feios, tipo o Glamour Fever, tá horrível aquele frasco. Mas o do tradicional tá ok. O do Just Shine também com brilho ficou muito bonito. Enfim, eu tenho, né? Como falei pra vocês, já testei, já tô até na metade. Só que eu não senti diferença nas fragrâncias, não, tá? Eu achei o mesmo perfume. Eu achei diferente o Glamour Myriad, mas ainda quero testar novamente. Os outros eu não testei do novo ainda, então não sei dizer pra vocês. Mas aqui tá a mesma fragrância, só mudou a embalagem. E eu confesso pra vocês, tô dando até preferência de usar a miniatura do que usar o frasco mesmo. Porque, olha, confesso, tô com pena de deixar acabar porque mudou o frasco, enfim. Vocês entendem, né, que tem um certo tipo de apego. Não quero que acabe, mas isso não significa que eu não vá usar. Eu tô usando, mas não uso com tanta frequência como eu gostaria, né, de estar usando. E o outro também que eu não quero que acabe, e dizem que está descontinuado, me falem aí se vocês sabem disso. Eu sempre vou abrir porque eu acho muito chique e linda essa tampa. É o Homo, de Ralph Lauren. Perfume maravilhoso. A gente tem outros aí no mercado. Temos o Jasmine Sambac, que eu já tive. Eu dei até pra minha irmã, porque eu acho bem parecido. Na época, como eu tava desapegando mesmo, eu dei pra ela. A gente também tem o Glam. Não sei se é Glam ou se é Glam, da Mahogany. Também acho bem parecido. Tem outros aí. Tá, tem um bem baratinho também, mas não vou falar agora, não. Vou deixar para outro vídeo que eu tô até separando conteúdo aqui para gravar. Daqueles da mesma vibe, vocês gostam muito de assistir? Vou colocar, vou jogar lá nesse vídeo. Então, o Homme é um perfume maravilhoso, como eu tava falando para vocês. Ele é um floral. Essa nota de pera que eu amo muito. Nota de groselha preta que eu também amo. Tanto faz o tipo de groselha que tenha. Ele também tem tuberosa, tem rosa turca, enfim. Perfume floral maravilhoso pela quantidade que tem, o preço que ele custa e por dizerem que está descontinuado, eu também não quero.
e ele é cap. E o último perfume que eu separei para essa seleção aí é o Luna Radiante, que também é um perfume que tem um grande amor por essa linha. Na verdade, eu não escondo de vocês que é a minha linha preferida da Natura é a linha Luna. Ainda quero completar os perfumes que eu não tenho. Eu não tenho Radiante. Não, gente, peraí. Eu não tenho o Fascinante, né? O Radiante tá na minha mão. É, o Luna Absoluta já voltou. O Luna Ruby eu não quero, porque eu realmente desapeguei e não queria. E o Coragem também eu dei pra minha irmã. Eu acho que falta o Luna Viva. Tem mais algum que tá faltando aí, eu vou pesquisar. Queria completar com dos que eu gosto, né? Lógico, o Luna Ruby não faz mais parte do meu gosto olfativo aqui, então preferi desapegar. E o Luna Radiante, eu amo muito, um perfume que traz notas de laranja amarga, paramela, e tem jasmim sambaque. Também traz a pepioca, eu não sei o cheiro que tem. As pessoas falam, ah, eu sinto a nota de pepioca, me incomoda. Eu ainda vou pesquisar sobre isso, porque eu não sei realmente qual é o cheiro que ela remete. E curiosamente tem a nota de musgo. E por que eu falo isso? Porque eu detesto essa nota. E às vezes quando eu sinto no perfume me faz até mal. Ainda bem que eu não sinto aqui, porque eu sou apaixonada por esse Luna. E esses aqui são os perfumes que eu não quero que acabe. Me fala aí nos comentários pelo menos um perfume de vocês que vocês também têm esse apegozinho aí e não querem que acabe. E esse foi mais um vídeo. Até o próximo. Um grande beijo.